tem tempo aí para isso. Será que o Pablo Maia vai arriscar outro chutaço? Não! Que bolão pro Caleri! Gol! Deixando o time todo para fazer mais, que ele sabe da importância do saldo. É, você falou aqui o saldo o tempo todo, Rogério. O Rogério sempre foi obcecado, né? Ele saía de campo como jogador já dizendo, ó, fulano tá na tabela, fulano ganhou, então passou a gente, ou a gente tá atrás no saldo. Então ele sabe disso, ele sabe que o saldo é importante, então ele mandou.